Bom dia, pessoal, tudo bem? Se você chegou aqui nesse canal agora, meu nome é Roberto e aqui nesse canal a gente fala sobre diversos assuntos, mas agora nós estamos com uma série de chama-se Missão em Portugal. Por um acaso eu agora não estou em Portugal, estou no Brasil, voltei para o Brasil porque vou entrar no processo de solicitação do visto D7. Nós fomos a Portugal para arrendar um imóvel que faz parte da exigência, conhecer também, obviamente, abrir conta em banco, essas coisas assim, esses trâmites burocráticos, e aproveitamos para passear um pouco. Agora voltamos para o Brasil, estou aqui na Praça de Nogueira, em Petrópolis, no Rio de Janeiro. E nesse vídeo eu quero falar sobre a minha percepção de aumento de custo de vida aqui no Brasil, tá? Porque, bom, primeiro, se você gostar do vídeo, dá o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva, nos ajude a chegar a 150 inscritos. Compartilhe com as pessoas que você acha que isso é interessante e comente, escreva aqui embaixo. Aqui embaixo eu boto todos os vídeos desta série, tem também meu WhatsApp e tem também o link para você acessar o Wise para abrir sua conta em dólar, em euro, sem precisar sair do Brasil, sem burocracia, sem nada. Bom, dito isso, vamos ao vídeo. Vamos ao vídeo então. Eu vim aqui, né, comprar algumas coisas para comer, normal, e fiquei um pouco assustado. Eu confesso a vocês que quando eu saí do Brasil, por exemplo, vou citar aqui o exemplo, dois exemplos, né, claros. Quando eu saí do Brasil, a pera portuguesa estava custando R$ 8,90. Isso foi em 15 de setembro agora, esse ano. Hoje eu vim ao mercadinho que eu sempre compro, comprar algumas coisas, e a pera portuguesa já está R$ 14,99. Ou seja, se você pegar R$ 14,99 e dividir por 6,50, que é mais ou menos a cotação do euro hoje, você vai ver que dá 2 euros e pouco. 2 euros, para ser mais preciso, 2 euros e 20 cêntimos, tá? Em Portugal era 2 euros. Às vezes tinha promoção em 40. Gente, eu fiquei, como o pessoal diz, bolado, porque, né? Assustado. Outra coisa também que me chamou muita atenção é o ovo, né? Eu normalmente consumo aqui no Brasil cartela de 30 ovos, né? E normalmente ovo branco. E eu fui comprar ovo e vi uma dúzia de ovos vermelhos, porque em Portugal só tem ovo vermelho, não tem ovo branco. Pelo menos onde eu passei só tinha ovo vermelho. E o ovo está praticamente, aliás, está mais caro. Uma dúzia de ovos aqui na mesma onde eu comprava, estava na faixa aí de 7, 8 reais quando eu saí do Brasil. Agora está 12. 12 é praticamente 1 euro e 80. Em Portugal a gente compra uma dúzia de ovos vermelhos por 1 euro e 40, 1 euro e 70. Eu fiquei, estou um pouco assustado, eu confesso a vocês que estou um pouco assustado. Eu vou continuar fazendo uma avaliação, então espere aí uma continuação desse vídeo. E se você tem alguma dúvida, né, eu tenho aqui, eu costumo guardar todas as minhas notas fiscais. Então se você tiver alguma dúvida com relação a preço de produtos em Portugal, você bota aí no comentário que eu respondo, ou me chama no WhatsApp, não tem problema.
aí eu respondo também. Mas essa eu queria fazer esse vídeo rápido, não queria fazer um vídeo muito comprido, para manifestar aí a minha preocupação, né? Porque ficou um pouco puxado aqui. Tá bom? Então tá, nós nos veremos nos próximos vídeos. Não esquece, dá o seu like, se inscreva se não é inscrito, comente com as outras pessoas, compartilhe e comente aqui embaixo, tá bom? Tem o link de todos os outros vídeos, tem o meu WhatsApp e tem o link para a Wise, para você abrir sua conta na Wise. É sem burocracia, tranquilo, para você começar a poupar em moeda estrangeira, seja euro, seja dólar, qualquer moeda, libra, tá? Você pode poupar em moeda estrangeira e amanhã ou depois, se você precisar, você pode trazer de volta para a cotação no Brasil. Tá certo? Então um grande abraço aí, até o próximo vídeo.